decepção, porque o não já parece ter kkk. Ah, o não já foi, mano. Não já foi. Não, que eu é esse? Quando eu te ligo normal, você não atende assim. Eu não te ligo? Quando que você me liga? Aí, ó, não, eu não vou mostrar na live aqui não, porque eu acho que a galera confia em mim, né? Mas sempre que eu te ligo, você já atende o amor da minha vida, mas agora mudou, é isso? Ah, tá, entendi. Ah. Oi, amor da minha vida. É, meio forçado, né? Mas tudo bem. Melhorou? Não, na real, eu gostaria que você estivesse aqui falando isso pra mim, tem como não? Boa noite, meu ser. Boa noite aí, chat. Não cai nesse golpe dele, não. Aí, eu falo para Mas tudo vocês, bom, eu querido, falo tudo para bom. vocês, rapaziada. Isso aqui Ah, isso aí é só golpe, mete o chat. Isso aí é golpe. louco aí, ó. Só mete o louco. Ele só fala essas coisas em live, velho. Só mete Eu não golpe, falo na sua entendeu? cara, não? Não fala, não. Eu nunca falei isso na sua cara? Sabia, surba 2 meses. Não, Não. eu não. Não, você já falou por dele, olhando na cara, não. Nossa, como você mente, cara. Meu Deus. Ah, Fernando, você Você quer é que eu muito comece cara a falar de. na Eu sua. nunca falei isso, amor da minha vida, na Você sua cara. quer Nunca falei? que Nunca falei? eu O quê? explane da última vez que a gente se viu? Pode falar. Não, tô falando nada, não. Deixa Ah, olha lá, eu falo aí, ó. quieto. Eu não tenho nada a esconder, não, meu amor. Nada a esconder. Não, mas eu tenho, eu não quero não. Ah, entendi. Então você vai vir pra cá, pra casa, final de semana? Não, não, eu vou ir ver a tia, tô com saudade dela. Uma ótima desculpa para você vir. Nossa, olha só que, olha que doideira. Tá todos os quartos ocupados, só a minha cama aqui que tem vaga, brincadeira. Ai, a tia dá um jeito nisso, não tem problema Não, com não. certeza ela dá, Paula. Vai colocar 2 travesseiros e você dorme comigo. Minha mãe quer um filho meu e seu na hora. Ela vai trancar a gente em casa e não vai dar nem água. Nem água nem comida. Você falou dela hoje? O que você falou? Que eu falei com ela hoje. Ah, tava marcando pra mim aqui? Ah, então marca comigo então. Não, vou não. Eu vou dormir agora. É, tu não me chamou pra ir pra São Paulo ontem? Hoje, na real, né? Eu não. Não sei o que você tá falando. Tchau, chat. Boa Você não noite. falou? Não, Beleza. Não, boa sai, noite. não, sai Boa mentindo, vai, noite. sai Oi, mentindo. Que Fernando. eu vou pegar, eu Beijo. vou mostrar aqui agora a mensagem. Beijo. Não, Fernando, não. Oh, se Ué? você mostrar mensagem nossa, eu vou ficar puta. Ué, Você você fala, falou. Não, calma, você mostrar. você Não, se falou que não você mostrar mensagem chamou. nossa. Você Tá, chamou. falei. Mas se você mostrar mensagem nossa, eu vou ficar puta. Ah, você. Pera, você chamou pra São Paulo ou não chamou? Chamei. Então tá bom, então. Então dorme bem, tá bom, meu amor? Tá, beijo. Um Tchau. beijo, tchau, tchau. Otário do caralho. Linda, beijo. Eu falo pra você, ó. Só fala, velho. Só fala. Eu falo. Mano, você tem que entender o seguinte: mulher é foda, velho. Mulher é foda.